A lenda do Cavaleiro Sem Cabeça. Em meio às florestas úmidas e enevoadas da Europa Central, há séculos se conta uma história que o vento sussurra entre os galhos retorcidos. A do Cavaleiro Sem Cabeça. Ninguém sabe ao certo onde ela nasceu. Uns dizem Alemanha, outros Irlanda, mas todos concordam em uma coisa: o homem sem rosto cavalga à noite, buscando aquilo que perdeu. Sua própria cabeça. Reza a lenda que o cavaleiro foi outrora um guerreiro sanguinário, famoso por decapitar inimigos sem piedade durante as guerras medievais. Em uma dessas batalhas, encontrou seu fim da mesma forma que infligira a tantos. Um golpe certeiro arrancou-lhe a cabeça e seu corpo, tomado por uma maldição infernal, recusou-se a tombar. Desde então ele vaga pelas colinas, vestindo uma armadura negra que reflete a luz da lua como aço antigo. No lugar do rosto, carrega sob o braço o crânio que outrora o guiava. Os olhos agora brilham como carvões incandescentes, iluminando o caminho do condenado. Dizem que o som de cascos distantes anuncia sua vinda. Quando o cavaleiro cavalga, o ar gela, os cães se calam e as velas tremem. Nenhuma porta é grossa o suficiente para impedi-lo, pois ele não busca abrigo, busca justiça ou vingança. Em alguns vilarejos, acreditam que ele caça as almas dos pecadores. Em outros, que apenas quer recuperar a cabeça que lhe roubaram e, com ela, seu descanso eterno. Na Irlanda chamam-no de Dullahan. Lá, contam que ele empunha uma espinha humana como chicote e que quando para diante de uma casa, é sinal de morte. Alguém ali está prestes a perder a vida. Sua cabeça, dizem, brilha como um farol sobrenatural, capaz de enxergar a quilômetros, e seu sorriso sem carne é o último presságio que alguém pode ver antes de morrer. Por séculos, viajantes solitários afirmaram vê-lo nas estradas, montado em um corcel negro, cujos cascos jamais tocam o chão. Outros ouviram apenas o eco de sua risada, um som oco, distante, como se viesse de dentro do túmulo. E assim, o Cavaleiro Sem Cabeça continua cavalgando pela eternidade, entre o mundo dos vivos e o dos mortos, lembrando a todos que a violência tem um preço, e que até os mais temidos guerreiros acabam sendo perseguidos por seus próprios pecados. Alguns dizem que o Cavaleiro Sem Cabeça não é apenas um espírito, mas o guardião de um antigo portal entre os reinos dos mortos e dos vivos. Nas noites em que o nevoeiro cobre o chão como um lençol de cinzas, seu cavalo surge do nada, e a floresta inteira parece prender a respiração. Aqueles que cruzam seu caminho relatam sentir uma força invisível, uma presença que paralisa o corpo e congela o sangue. A quem jure ter visto o cavaleiro parar diante de um rio, erguer a cabeça flamejante e lançá-la às águas, como se desejasse libertar-se do fardo eterno. Mas o rio recusa o presente amaldiçoado, devolvendo o crânio ao seu dono. Então o espectro monta novamente e desaparece na bruma, aprisionado num ciclo sem fim. Em certos povoados, os mais velhos aconselham: nunca olhe diretamente nos olhos do Dullahan, pois quem o faz vê refletida a própria morte. Outros queimam ervas e penduram cruzes nas janelas, acreditando que o símbolo sagrado o mantém afastado. Ainda assim, quando o vento sopra de forma estranha e o som de cascos ecoa ao longe, as velas se apagam sozinhas e as famílias rezam em silêncio, temendo que ele tenha escolhido mais uma alma. Dizem que o Cavaleiro Sem Cabeça só desaparecerá quando alguém encontrar e devolver sua verdadeira cabeça, escondida em algum túmulo esquecido da velha Europa. Até lá, continuará a cavalgar nas fronteiras da noite, um lembrete espectral de que a morte, mesmo sem rosto, sempre encontra quem a desafia. Há relatos de viajantes que juram tê-lo ouvido atravessar vilas adormecidas, o som de seus cascos ecoando como tambores fúnebres. Uns dizem que o viram surgir na beira da estrada, envolto em uma névoa que parecia viva, moldando rostos e sombras que observavam em silêncio. Outros, que sentiram uma mão fria pousar sobre o ombro antes de o cavalo relinchar e desaparecer no escuro. Ninguém sabe se é aviso ou condenação. Em castelos abandonados, monges antigos deixaram inscrições alertando para o cavaleiro sem rosto, servo da vingança eterna. Em uma delas, escrita em latim quase legível, há uma prece que termina com as palavras: em que o aço nunca o detenha, pois não há carne para ferir.
Como se até a fé temesse pronunciar o nome do espírito. Reza a lenda que ele não cavalga por vontade própria, mas por decreto de algo mais antigo e mais sombrio. Alguns acreditam que o próprio inferno o mantém cativo, usando-o como mensageiro do destino, um arauto da morte inevitável. Outros creem que é a terra quem o chama, uma punição por todo o sangue que derramou sobre ela. E assim, o cavaleiro sem cabeça continua cruzando as fronteiras da noite, montado sobre o tempo e o medo, condenado a repetir sua jornada até o fim dos séculos. Quando o vento uiva diferente e a lua se cobre de sombras, é melhor fechar as janelas, apagar as luzes e não olhar pela fresta da porta, pois pode ser ele, passando outra vez, à procura da cabeça que perdeu ou da próxima que levará. Dizem que, quando o cavaleiro sem cabeça passa, o mundo parece prender a respiração. Nem as corujas ousam cantar, e até os lobos, mestres da noite, recuam para o interior das matas. Sua presença é uma ausência, um vazio que consome o som, a luz e a razão. Alguns afirmam que o ar se torna denso, impossível de respirar, e que o coração dispara sem motivo aparente, como se o corpo reconhecesse, antes da mente, que a morte está próxima. Há quem acredite que o cavaleiro escolhe suas vítimas não ao acaso, mas seguindo um juramento antigo. Guerreiros, ladrões, reis e traidores, todos que mancharam a terra com sangue inocente. Ele surge à meia-noite, e onde seu cavalo pisa, a grama jamais volta a crescer. Uma maldição silenciosa se espalha, como se o próprio solo se lembrasse do peso de sua fúria. Em algumas aldeias da Bretanha, ainda hoje acendem tochas nas colinas quando o vento sopra do norte. Dizem que é para guiá-lo de volta ao túmulo, lembrando-o do caminho que já não pode seguir. Mas há quem diga que essas luzes apenas o atraem, como a chama atrai o inseto, e que o cavaleiro, ao vê-las, se detém por um instante, observando, e depois cavalga em direção à aldeia. E quando o som distante de cascos se mistura ao farfalhar das árvores, ninguém ousa sair. Pois se o cavaleiro sem cabeça encontrar você, não haverá grito, nem fuga, nem súplica. Apenas o brilho de seus olhos flamejantes, e o som frio da lâmina descendo no escuro. Reza a tradição que, depois de cumprir sua sentença sobre os vivos, o cavaleiro sem cabeça desaparece com o primeiro raio da aurora, dissolvendo-se como fumaça ao toque do sol. Porém, em certos lugares, contam que ele não some, apenas se oculta sob a terra, aguardando o cair da próxima noite, quando o véu entre os mundos volta a se afinar. Nesses momentos, os anciãos aconselham silêncio absoluto, pois até o menor sussurro pode chamar sua atenção. Há quem diga que seu cavalo não é um animal comum, mas um espírito aprisionado, forçado a carregar o senhor sem cabeça através das eras. Suas ferraduras lançam faíscas verdes, e seu hálito exala o cheiro de ferro e terra molhada. Quando o cavalo relincha, os mortos escutam, e muitos afirmam que é nesse instante que as tumbas estremecem levemente, como se respondessem a um chamado antigo. Alguns estudiosos do oculto acreditam que o cavaleiro sem cabeça é uma lembrança viva do preço da violência humana. Uma figura condenada a repetir, eternamente, a fúria que o definiu. Outros, porém, sussurram que ele não é punição, mas promessa. Que quando o mundo for novamente coberto por guerras, ele surgirá outra vez, liderando as sombras contra os exércitos dos homens. E assim, em cada noite sem lua, em cada floresta mergulhada na neblina, o eco de seus cascos continua a ressoar. O cavaleiro sem cabeça cavalga ainda, não como lenda esquecida, mas como aviso. Pois há coisas que a morte não encerra, apenas transforma em eternidade.